Fala galera, Bruno Gameplay aqui com mais uma gameplay, mais um episódio dessa série A Way Out aí. Primeira vez no canal? Se inscreva no canal, aí não só no meu, do canal dos meus parceiros também, de Máximo e Alien Plays BR aí, beleza? Fala aí, de Máximo! Fala galera, de Máximo na área, mais uma parte aqui de A Way Out pra vocês. Espero que vocês gostem aí. Essa parte agora vai ser muito louca. Fica com a gente aí, galera, no multicanal, viu? E nos comentários aí, fala aí, Alien Plays BR. Fala galera, tudo bem com vocês? Começando aqui mais uma gameplay aqui no canal do Brunão de A Way Out. Espero que todos acompanhem aí, que o jogo tá muito louco. E é isso aí, bora lá. E pra quem não acompanhou, nosso último episódio aí foi alucinante. Aí passamos várias partes do game aí. A gente, meu, foi muito top aí. Tá no. Na playlist aí da série aí. Acompanha que tá fantástico aí. É isso aí. Link na descrição de Máximo e Alien Plays BR. Passa no canal dos meninos que tá fantástico aí. Muitas séries, né, que a gente participa também lá. E é isso aí, galera. Se inscreva aí. Vamos nessa. Partiu, bora! Ah, estamos no barquinho, meu Deus! Where the hell does this river take us? I have no idea, but the further away, the better. Yeah, I guess you're right. É, meu amigo Deck, vamos ter que É, mano, remar vamos e remar. remar e remar. All right, Vamos start lá. rowing. We need to get Trocar de going. lado, quadrado, rema. Tudo bem? Ó, estou desse lado, não estou mais. Agora estou do outro lado. Não Hey, estou Vincent. mais aqui. Yeah. I think I saw something in the water. Bom, tem ba... It's ó, probably a shark, vamos Leo. tem que manobrar o What do you barco mean aqui, there ó. are no Tá vendo ali, sharks in ó? this water? How do you know? It's sweet water. É, rema aí. You're a Vamos ver. clever guy, Leo. Vamos ter bastante Remar o obstáculo. barco, ele vira o barquinho. Really É, o remo da frente vira a Yeah, frente e o de whatever. trás vira a traseira. Ah, vá. Probably salmon. Ah, é You know mesmo? what? É mesmo? Quando? Vai, você. Ai, I don't like crocodile. Rema um Well, pouquinho watch da out Ed then. Max. O barco mais Sincronizar recalicado bem dá pra fazer possível. um drift aí. Dá. Hey Vincent. Yeah. You think there aren't any bears in these woods? Yeah. There are probably bears in these waters, Eu acho que aqui Leo. eu vou ter que remar, você tem que me I can't ajudar aí, believe Max, that. ó. Vamos lá. Calma, não rema tanto pra não virar tanto. Vamos esperar um pouquinho. Looks like our peaceful boat ride is over. Some rough streams ahead. Isso, Vai, agora trabalha em equipe eu vou. aqui. A água tá ficando um pouco agitada, hein, doido? Tá estranho. Tá estranho isso aqui, hein, Max? Sei Tá, não, tá hein? meio esquisito. Tá meio estranho isso aqui, hein? Daí tá com E esse cara lá de tá vindo. cachoeira, velho. Também Esse tô lá tá vindo. achando, hein? Olha, a corredeira, ó. Qual o caminho? Pra Vamos cá, pra aqui, não, vamos vamos pra pra aqui, cá, vamos vamos pra aqui, ó. cá. Aí. Vamos pra cá é pedra, velho. Vamos pra cá. Aí, rema. Rápido, meu querido Léo. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Foi demais! Pera aí! Calma aí, Pera aí, água! pera aí, Mãe natureza! Max, aí, Estou me sentindo no. Estou me sentindo no Rotary! Hey, watch out, some rough streams up ahead. Rema, Ed! Ai, meu Deus! Rema! Nossa senhora, passou perto. Eita, pomba. Ai, meu Deus! Ai! Bateu! Vamos com calma. Tá ficando muito forte a corredeira, hein? Vem pra cá, Zeke! Ai, foi mal! Nossa senhora, foi Porra, mal, Deck. foi mal, foi mal ali. Yeah, sure. We'll try that. I'll just stay É a Pera napa aí. que é muito grande! A napa tá Pera aí, pingando Max. muito pro lado aqui. Mano! É com emoção, pô. É, tô percebendo. É com emoção Agora essa parte aqui, nossa. Rápido, hein, tá estranho, tô te falando. Ai, meu Nossa, velho. Deus. Não. Calma, Deck. Pera aí, tô nem remando, cara. Vamos ver qual. Consegui remar. O que que vai acontecer aqui? Boa. Calma. Não. Outro lado. Agora. Ai, meu Deus, vai, rema aí, vai. Tô me sentindo naquela parte do Titanic, tá ligado? Ai, meu Deus!
Cadê o cara do violino? Mano, ele tá com muita cara de cachoeira, velho. Cara, pera aí, Max, pera aí, Max. Tô parado! Vem pra esse lado! Olha esse horizonte, o que vai dar nisso aí? Olha a lua ali que foi todo louco. Esse lado é Bino. Ai, meu Deus. Não, Max, vem pra cá, vem pra cá. Aí. Vem pra cá, tem assim, direita e esquerda. Eu vou. É. Reta aqui, ó. Reta aí, aqui, passa pela de esquerda, é isso mesmo. Aí. Isso. Melhor caminho. Ele vem pra cá, Dak. Watch out, Bravo. Calma. Nossa, ai, meu Deus, né? Foi pra parte pior do lado. Deu certo, deu certo. Olha a caverna, velho. Ai, meu Deus. Olha a caverna. Rema. Ai, eu tô remando. Rema. Pra cá. Lado esquerdo, lado esquerdo. Senhor do céu! Nossa, falei que ia dar merda. Falei. Ah, papai! Caiu, morreu, hein? Caiu, morreu. Ah, o nosso barco! Pula, pô! Eu tô pagando até agora! Pode merda! Vai dar merda, vai dar. Eita, mano! Vem cá. Ajudar. Calma aí, calma, Max. Eu tenho que mover. Vem pra cá. Eu manter. Caralho, Max. Você tem um filho ainda pra criar, pô. Vai nascer seu filho. É isso aí. Qual é que cria? Qual é o que cria? Ai, meu Deus do céu. Corre, velho. Meu cabelo tá desmanchando, cabelo de boneca. Vem, Max. Você não pode morrer, não, velho. Cabelo, esquece o cabelo, velho. Você tem um filho pra nascer ainda. Ai, meu Deus. Vai, Max. Pula. Joga o nariz. Vai. A napa aí, ó. Nossa, velho. Nossa, velho. Nossa, eu acho que o nosso aí. Barco foi pro Beleléu. Foi. You okay? I'm okay. Eu tô bem. Let's get out. Você tá bem? Não. Não aconteceu nada, né? Tipo. Que bom cheirinho de pássaro. What of you, huh? Cocôzinho de pássaro. Yeah. So? A cidade tá na frente? What happens now? Uhum. Olha esse horizonte, cara. Look. I know what you're thinking. But going after Harvey won't be easy. I know. But I'm going after him, with or without you. You want to end up dead? I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. Tamanho dessa mapa, velho. É, gigante aí. Tô ficando sem ar aqui, hein? You never told me, Leo. What is your story with Harvey? Harvey Davis. Before I got busted, me and Harvey made a huge score. Bank job? No. You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Opa, estamos aí num flashback da história do Leon. Belo carro. De passagem. It's all there. Count it. Looks about right. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Here you go. Tá porra. What do you think? Olha a arma dele. Dourada. It's better than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. Eita, mano. Caraca, velho. What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo. Hand it over, now! If
filho da puta, velho. Ah, nossa, velho, você viu aí? Personal, it's just business. Give me the briefcase. Nossa, mano. Filho da mãe, hein? Eita porra! Caraca, olha o que aconteceu, mano. Next thing I know, I'm surrounded by cops. That's rough. I'm sorry. Oh, trust me. He's the one who's gonna be sorry. I'm making things right. For me. And for my family. Vocês têm que matar esse cara, velho. Harvey is right now. I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. Caramba, hein? Harvey Davidson. Ah, Harvey Davidson. Que cara traído, hein? You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Okay. All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. Tá bem. Show, hein? Opa. É a sua mulher ou a minha? Essa é a minha. A novinha. A minha tá grávida. Ó, Napinha. Esse deve ser o filho, Bruno. É o Napinha. É o Napinha. Só que se não é. Don't go too far, Alex. O nariz dele tá pequeno, não sei não, hein. É, você aqueceu? É o pai que cria, né? Mom! Olha lá. What is it, honey? Fugiu. What's wrong? Eita, ah. Mano, olha o tamanho da napa dele. Não dá pra reconhecer. Alex? Saber Alex. Quem quase que é. Quase tomou o jornal todo a napa do cara. Leo, can I ask you something personal? Yeah, sure. How do you and your wife manage to stay together in this line of work? We've always been together. You know, she knows me better than I know myself. I was 12 when we met at the orphanage. Orphanage? You could say that my parents didn't do their job. I'm sorry to hear that. Don't be. I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit. It's always been us against the world. Still is. No matter what. That's just how it is. Sounds great. Tô bem. Ver o que vai acontecer agora. Welcome to Peter Sarai's Trailer Park. Olha o cenário, hein? Que bonito. Keep an eye out for my family. It's a woman and a boy, about this size. You don't know where they live? They had to move while I was inside. I see. Let's just have a look around. I'm sure we'll find them. Yeah. Muito bem, olha o tiozão arrumando a antena aí. Right. É mesmo. Ah. Eu vi aqui agora. Eu vi agora essa observação. Boa observação. Observação, menino. Menino da consciência. Deve estar feliz. Eu sou ótimo de estar aqui. Continue dizendo isso. De qualquer forma, vamos encontrar sua família. Muito bem, agora nosso objetivo é encontrar a família do Léo, o menino Napinha e a linda, a menina do funk, né, a novinha do funk. Bom, nosso querido Deck,
Considerações finais para essa parte da gameplay, meu querido? Mano, cada dia que passa, mano, sempre tô falando, o jogo tá alucinante, cara. Tipo, essa parte já contou a parte do. A minha parte, né, do game, né, cara, que deixou o game mais interativo, né, que a gente vai querer ir atrás desse cara aí que fez tudo isso comigo aí. Show, cara. O Harvey Davidson, o menino da moto. O menino da moto, isso. É, o menino da moto, o Harvey Davidson, referências aí. Meu querido Alien, Voz da Consciência, o que você achou dessa parte do gameplay, Alien? Cara, eu gostei pra caramba da parte da corredeira lá. Achei que você ia morrer na parte da cachoeira e o desgraçado ainda fala: vai bagunçar minha franja! O meu cabelo! Preocupado com o cabelo de boneca. Tô preocupado com o cabelo. E a gente viu aí a parte da história, a versão do Léo, né? E vamos ver o que vai acontecer aí pra frente. Tô bem ansioso pra saber o que vai acontecer. Perfeito. Também gostei bastante dessa parte, uma parte com bastante ação, né? Um trabalho em conjunto ali da corredeira, né? Foi um trabalho. Com o Léo e com o Vincent ali. Bacana saber um pouco da história do Léo, né? Em relação ao Harvey, né? É, que a gente não sabia, né, a história dele, né? A gente sabe um pouco da história do Vincent, porque ele falou, mas não mostrou nenhum flashback ainda dele e tal. Só falou que o Harvey matou o irmão dele, colocou culpa nele, isso que a gente sabe. Que nós dois fomos traídos, né? A nossa história é bem parecida, né? Nós dois fomos traídos. Eu ainda acho que existe uma ligação na história dos dois. Existe uma ligação. Não sei ainda, mas é um pequeno palpite que eu tenho. Eu tô achando que a história dos dois vai chegar uma hora que elas vão se encaixar e vai acontecer alguma coisa. Não sei ainda. Beleza, pessoal? Vamos lá, então, finalizar essa parte do gameplay. Obrigado, Ari. Obrigado, Brunão. Tamo junto aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe avaliar o vídeo, é muito importante para a nossa divulgação. Até a próxima parte do gameplay. Se Deus quiser, um grande forte abraço a todos e até mais! Valeu, galera!